Nós pegamos dois fãs da Joelma, inventamos lá uma história que ia rolar um documentário do Play Plus. E quem chegasse aqui primeiro com 10 reais, a gente deu 10 reais na mão de cada um, o Rico fez essa loucura, quem chegasse primeiro aqui na Record iria participar deste documentário falando do seu amor pela Joelma. Não tem nada de Hora do Faro, eles não sabem nada de Hora do Faro, não sabem do programa, muito menos que eles vão ficar cara a cara com a Joelma. Só que isso vai acontecer de uma maneira muito maluca, porque a gente tem um cantor, que vocês vão ver daqui a pouquinho, eu vou mostrar pra vocês, o nome dele é Bruno. Ele tem a voz igual a da Joelma. E claro, a gente vai dar uma leve trollada nos fãs, né? Porque eles vão chegar aqui e vão achar que estão falando com a Joelma e, na verdade, estão falando com o Bruno. Oxi! E aí, eu gosto dessas coisas, eu gosto dessas coisas. E aí, no final só, é que a Joelma vai entrar. Enfim, olha só como é que é a voz do Bruno. Olha aí. Vocês viram o que o Bruno canta, né? E o Bruno tá ao vivo com a gente, diretamente de Fortaleza. Olha o Bruno ali, ó. Fala, Bruno! Tudo bem, Bruno? E aí, Rodrigo, tudo bom? Tudo jóia, cara. Cara, da onde que veio essa coisa de cantar igual a Joelma? Quando é que você descobriu que você tinha a voz igual a da Joelma? Eu sempre acompanhei muito o trabalho da Joelma, desde a época da banda Calypso até hoje, e sempre gostei muito de cantar. E as pessoas sempre falavam, ah, quando você canta a música da Joelma, sua voz lembra dela. Eu comecei a ver, praticar... E tá aí, até hoje. Faz um trechinho só de uma música, assim. Eu quero. Que trechinho, que música você vai cantar pra enganar os dois fãs da Joelma, pra eles acharem que realmente é a Joelma que tá cantando pra eles? Faz um trechinho aí, eu quero ouvir. Ó, presta atenção você em casa. Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Pois quando chego no Paraná, sinto bem, o tempo voa. A hora é agora, pessoal. Porque quando os fãs entrarem aqui, eu vou dizer que a Joelma não tá aqui no palco, mas que eles vão encontrar a Joelma pelo vídeo, que eles vão ouvir, que a Joelma vai cantar pra eles por uma ligação. E quem vai estar cantando vai ser o Brunão. Será que os fãs da Joelma vão reconhecer que não é ela cantando, hein, pessoal? Hein? E aí, quando eles menos esperarem, Joelma vai entrar no palco de surpresa. Topa fazer essa surpresa? Bora? Então, presta atenção. Os fãs da Joelma, o Ramon e a Bianca, eles já chegaram aqui na Record TV depois de fazerem as maiores loucuras por São Paulo, tudo pela Joelma. Eles ficaram aqui no camarim e eles continuam achando que eles vieram pra cá pra gravar o tal do documentário sobre a Joelma. A nossa equipe, agora, vai tirar os dois de lá, o Rico vai lá buscá-los e eles vão ser colocados atrás dessa porta aqui. Porque eles estão prestes a descobrir que é tudo uma história para boi dormir. Será que eles vão ficar pistola, hein, gente? Será que o clima vai ficar tenso? O Rico já tá lá? Ó, mostra lá, o Rico já tá lá com eles. Então, Jô, vou pedir para você se esconder. Ó, vai ali atrás daquele telão, tá, meu amor? Porque a hora é agora, hein? A gente só vai descobrir a reação dos fãs assim que essa porta abrir. Ó, vocês estão vendo ali o Rico com os dois. E agora, o Rico vai começar uma entrevista com os dois. Vai começar a bater papo, vai falar que o diretor do documentário tá esperando aqui no estúdio para falar com eles. E aí, quando abrir essa porta, eles vão descobrir que eles estão no Hora do Faro. Vai ser assim, exatamente assim que vai acontecer. E eu gosto de ver a cara deles, gente. Tá tudo pronto? A entrevista começou, tá, pessoal? Pode abrir? Ó, a hora... Deixa eu ver como é que tá aqui, deixa eu ver. E quanto é, gente, a passagem do metrô? Olha lá, tá falando. 4,40. E ainda sobrou um troco, então? Sobrou. Deu pra tomar uma água, não deu nem tempo pra tomar água. Não deu tempo, ó, gente, mas deu tempo ainda de ter um troco da água. E, gente, já que a gente tá esperando, vamos botar... Tem como botar uma música aí, por exemplo, pra gente dançar? Vocês estão prontos pra essa surpresa? Joelma tá escondida? Quero peruca, gente. Eu amo usar peruca da Joelma. Dois. Adoro bater cabelo. Um. Pode abrir devagarinho. Pode abrir devagarinho. Bianca, e quando você chegou... O que tá acontecendo aí? Gente. O que tá vendo aí, gente? Eu... Venha. O que tá acontecendo? O que vocês estão fazendo aí?
Nós estamos na gravação do programa. Eu tava conversando com eles. Do quê? Que eu tava esperando o diretor chamar. Pra onde? Chamar do quê? Tudo bem, gente? Vocês estão fazendo... Desculpa, vocês estão fazendo o quê aqui? Tava concorrendo pra fazer um... Falar da Joelma, um documentário sobre ela. Ah, um documentário. Então eu preciso dizer um negócio pra eles, né, Rico? Ramon, Bianca, não tem documentário coisa nenhuma. Vocês estão no nosso programa e a galera tá acompanhando tudo o que vocês já fizeram pelas ruas de São Paulo. Deixa eu te dar um abraço aqui. Bem-vindo ao Hora do Faro, Ramon! Ela tá bem emocionada, porque ela perdeu no desafio, entendeu? Você perdeu o desafio? Perdeu? É que eles tinham 10 reais pra chegar aqui. O que chegasse primeiro ia narrar o documentário dela. E você chegou? E ele chegou. É, mas já que não tem documentário, então os dois vão ganhar, então, Bianca. Você não perdeu nada, meu amor. Não perdeu nada. Só tem uma coisa que eu não falei pra vocês. Ela não tá aqui no palco hoje, até por causa, né, da pandemia, essa loucura toda. Ela tá ensaiando, mas Joelma vai se apresentar pra vocês hoje. Ela vai cantar pra vocês, só pra vocês dois hoje. Legal, né, Rico? Só pra eles? Só pra eles, só que por vídeo, né, gente? Né? Por vídeo. A gente vai fazer uma ligação com ela e ela vai cantar pra vocês. Então vem cá, todo mundo, vem cá. Vocês estão no Hora do Faro, não tem documentário nenhum. Vocês viram a Melody ali? Olha a Melody. Oi, ali, gente. Olha, a Melody. Bom, tá ali. Essa aqui tá é minha merchandete. Oficial agora. Vocês conhecem a minha merchandete? Claro, na live da Joelma. Ai, é verdade, eles também são meus fãs. Um abraço. Me roda pra fingir que você me... Ai, meu pai. E ela se joga bem, gente, né? Gente, a Joelma tem que ser meu fã. Então, ó, vamos ligar para a Joelma. Vem vocês dois aqui do meu lado. Vem, fica aqui, Thaís. Fica todo mundo aqui. Porque nós vamos ligar agora, neste momento, para a Joelma. Produção, pode ligar para a Joelma, então, que eu quero falar com ela. Por favor. Alô? Alô. Alô? Joelma? Oi. Joelma? Oi. É o Faro, tudo bem, meu amor? Oi, meu amor, tudo bom? Vem cá, você tá onde, mulher? Que lugar do Brasil que você tá? Ah, eu tô ensaiando na minha garagem. Olha, deixa eu te falar, meu amor, você tá bem? Tá tudo legal? Eu? Tô ótima. Ó, deixa eu te falar um negócio. A gente tá aqui no palco do Hora do Faro e a gente tá com dois fãs seus, o Ramon e a Bianca. E eles fizeram loucuras pelas ruas de São Paulo com o Rico. A gente deu 10 reais pra eles e eles tinham que se virar pra chegar aqui na Record. E aí a gente inventou uma história de um documentário que não tem nada de documentário, mas eu queria que você falasse com eles um pouquinho. Primeiro com a Bianca, porque a Bianca perdeu, ela chegou depois. E ela achou que ela tinha perdido a chance de falar com você, mas não, né? Então eu queria que você falasse um pouquinho com a Bianca. Ai, que judiação, né, Faro? Você tá fazendo com a minha fã aí? Ó, ela tá aqui com uma camisa linda sua, eu sei que não dá pra você ver. Você deu 10 reais pra ela chegar na Record? É, ó. Meu Deus do céu, Bianca. Ela tá com uma camisa sua linda, viu? Desculpa pelo Faro, ele adora fazer pegadinha com as pessoas. Oi, Jô. Oi, meu amor, tudo bom? Tudo bem. Fala que você já comprou o ingresso pro show, fala pra ela. O ingresso do show já tá garantido. Ai, que maravilha. Obrigada, meu amor. Vou ver bem de pertinho. Você já teve a oportunidade de dar um abraço nela? Nunca na minha vida. Você nunca 20 anos fã dela, nunca. Não, peraí. Você tá me dizendo que você é fã da Joelma há 20 anos e nunca conseguiu dar um beijo nela? Nunca. Você nunca viu a Joelma pessoalmente? Não. Ô, Jo, vamos ver se a gente consegue marcar. Será que se a gente deixar o contato da Bianca, quando você for fazer o show aqui em São Paulo, será que você pode deixá-la aí no camarim ou te encontrar pra te dar um beijo pessoalmente? Claro, né? E ó, não é só ela, tá? O Ramon também tá aqui. Ramon, fala o que você quiser pra Joelma, ela tá te ouvindo, pode falar. Oi, Joelma, tudo bom? Oi, Ramon, tudo bom, meu amor? Ai, tudo bem, mano, eu tô sem palavras, meu, que felicidade. Ó, o Rodrigo, ele apronta, sabe? Ele apronta muito, mas a gente ama ele de qualquer maneira, né? Então, ó, agora é o seguinte, Joelma vai cantar pra vocês agora, como eu pedi. Vamos lá! Atenção, Joelma está pronta pra cantar pra você. Joelma, canta então agora. Ai, meu Deus. Canta então pra Bianca agora. Vai, Joelma, canta, eu quero ouvir. Ó! Oh. Ah, não acredito que a Joelma vai fazer esse show só pra eles. Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Caraca, ao vivo, pois bicho! Quando chego no Pará, me sinto bem.
tempo voa. A gente queria ver. Simbora! Vai, Rico, como é que é a coreografia, Rico? Como é que é a coreografia, Rico? Vai, Rico. Rodrigo Faro. Olha lá, olha lá. Olha, ele é fã também, ó. Vai, Thaísa, vai, Thaísa, vai, Thaísa. Ela tá cantando ao vivo. Chegou o mês de férias, vou voando pro Pará. Vou direto ao ver o peso, sabor ao meu paladar. Fica bem ela à vontade, canta muito, né, fazer gente? O que quiser. Ao e vivo, Joelma cantando. Da poponha ao vivo. Com café. Eu vou na estação das focas, vou ver o meu estádio. Dança, gatinho, dança. Agora... Agora, coloca aí a Joelma cantando. Tá funcionando o vídeo? Tem um vídeo aí? Coloca o vídeo aí. Oxi. Oxi. Olha quem tá cantando. Pois quando chego não para. Que é isso, meu filho? Calma. Brincadeira, hein? Segura o Rodrigo Farol! Que é isso, gente? Parou! Oxi! Só um momento, tira a música! A gente não tava falando com a Joelma o tempo inteiro? Não. Tô passada, gente. Não, peraí, calma aí. Calma aí. Você tava falando com quem? Com a Joelma. Você tava falando com quem, Ramon? Joelma. Não era Joelma? É porque a gente tá com um problema, o orçamento tá complicado esse momento, a gente tá com uma complicação muito grande na parte financeira. E aí, pra trazer a Joelma, é passagem aérea, é hotel, é... Porque ela gosta aqueles camarim com 60 toalhas brancas, rosas, oxe, pétalas de rosas. E aí, fica muito caro. Aí nós arrumamos uma Joelma lá em Fortaleza, que é quase igualzinha, assim... Assim, pessoalmente não tem nada a ver, mas assim, no telefone é igual. Quer ver? Ô Joelma, canta uma música. Oi? Pra gente aqui, Joelma. Canta uma música, uma outra música pra eles aqui, Joelma, por gentileza. Olha lá. Joelma. É a Joelma? É a Joelma que tá cantando. Nós dois da mesma cama. Quem tá cantando? Te imaginou. É? Quem tá cantando, Ramon? Dizendo Joelma, né? Que me ama. Mas vocês estão vendo a Joelma lá, amor? Imaginou teu corpo. Tá dublando? Sobre o meu. Peraí, eles estão achando que a Joelma vai entrar. Não vai entrar. Essa é ele. Peraí, vem aqui, chega mais perto. Oh. Imagino minha boca. É ele que tá cantando. Procurando, feito louca. É ele que tá cantando, é o Bruno, juro. Vocês acham que ele tá dublando? Bruno, tira a música aí, Bruno. Tira a música aí. Bruno, canta ao vivo. Canta a capela, o tacacá, só pra eles verem que é você. Porque eles estão olhando pra trás, eles estão assim, ó, achando que a Joelma vai entrar ou que ela tava dublando você. Canta aí, só pra gente ver. Vai, canta aí. Vai. Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Pois quando chego no Pará, me sinto bem, o tempo voa. Alô, Rodrigo Farol! Alô, Ramon! Alô, Bianca! Olha, obrigado, Bruno. Você realmente... Você, Bruno, é um artista maravilhoso, cara. Parabéns, viu? Maravilhoso, o Bruno que canta igual a Joelma. Agora você viu? Hã? É a Joelma. O quê? Cantando. É a Joelma cantando? É. Ih, bicho, eles estão achando que é a Joelma que tá cantando. Olha, e eu quero fazer um desafio com vocês. Ai, meu Deus. Tá? Eu vou pedir pro Bruno cantar uma música da Joelma. E aí, vocês vão ter que dizer o nome da música. Quem falar o nome primeiro... vai assistir a um show da Joelma com tudo pago pelo nosso programa. Eita! Fechado? Fechado? Beleza. Então, vocês têm uma vendinha aí? Tem? Coloca uma venda aqui, por favor, então. Nos dois. Coloca uma vendinha nos dois. Isso. Aí. Atenção. Então, muito bem.
Pronto, fiquem aí, os dois bonitinhos. Eu vou pedir, Bruno, você tá no telefone ainda, né, Bruno? Vamos cantar agora uma música, tá? Vocês estão preparados aí? Sim. Estão preparados? Sim. Então vamos lá. Primeira música da Joelma. Imagina. Opa, um ponto para o Ramon. Um ponto chega para o Ramon. Cá, meu bem. Dançando Calypso. 1-1. 2-1. Peraí, calma aí. 2 pontos. Fala pra mim. Oi. Calma. 2-2. Tá empatado. Bruno, mais uma música. Temporal. Temporal. Disse adeus. Oi? Disse adeus. Disse adeus. Calma. Você tá perdendo, Bianca. Eu não vi. Tá perdendo, Bianca. Atenção, Bruno. Errado o mundo, se disco voador. Rapaz, o Ramon sabe tudo. Agora, olha, calma. Eu tô decepcionando como foi. Não, mas calma, calma. Vamos continuar. O Ramon tá dando uma lavada na Bianca. Atenção, atenção. Ainda te amo. Agora, a grande decisão. Ai, meu Deus. É a grande decisão. A grande decisão. Vou pedir pra você segurar esse microfone aqui. Fica o microfone na boca. Última música vale 5 pontos. Quem acertar o que o Bruno tá cantando vai... Meu coração tá acelerado. Ganhar a oportunidade de conhecer e de abraçar a Joelma. Bruno, vai com calma, por favor. Tá, o Bruno vai com calma. Atenção. Estão preparados? Sim. Sim. Dá a mão, então. Isso, dê a mão. Ai, isso. Dê a mão. Última música. Pode tirar a venda, porque é a hora da última música que o Bruno vai tocar. Pronto, vai. Canta, Bruno. Canta, Bruno, pra eles. Oportunidade, a primeira vez que eles encontram com a Joelma. Tô linda, gente! Jô, cara! Olha como ela é pequenininha, eu tô em cima do salto. Cara, é minúscula, eu não achei que era ela. Só fui ver quando eu olhei assim. Ela é pequenininha, mas gente, essa mulher no palco parece um furacão. Então. Ramon, qual é a alegria de estar frente a frente com a Joelma? Fala pra mim. Eu não tenho palavras, de verdade. Nossa, era meu sonho desde pequeno ver ela. Nossa, e só ver aquela mulher que eu só vi em DVD, ver na minha frente, é uma realização, um sonho muito grande. E pra você, Bianca, fala pra mim, como é que é estar do lado da Joelma? É um sonho realizado. Eu amo demais. Agora, deixa eu contar um negócio que é verdade pra você. Jô, quem tava cantando não era o Bruno? Era o Bruno. Por não incrível, era eu, gente. Não era gente, ela. Igualzinho. Não era eu, é o Bruno. Era o Bruno. Gente. É impressionante. Ela tava olhando pra trás assim, porque ela achou que o Bruno tava mexendo a boca e você tava cantando tá aqui. Não é. É impressionante. Ele canta igual ele canta, a Joelma. Ele canta. E tem coisas assim que eu me confundo. Tem horas assim que é muito perfeito. Joelma, mais 2 sonhos realizados. Olha, no palco, gente, do Hora do Faro. Mais 2 fãs. É assim, nunca Rodrigo mais é assim, vão esquecer Rodrigo esse é assim, dia. Ele né? apronta. E a gente fica querendo esganar ele, assim, no início. Aí depois a gente volta com aquela paixão antiga, né? Então vamos fazer uma coisa? Vamos dar um presente pros dois, então? Vamos. Vamos fazer um show particular, exclusivo, pra Bianca e pro Ramon? Vamos lá. Então vem cá, Ramon. Fica aqui do meu lado, então. Solta o som com a rainha Joelma no Hora do Faro. Vamos dançar, vamos curtir, que o DVD tá chegando.
maravilhoso. Olha, o balé tá de parabéns. Vocês arrasaram. Gente, que coisa mais linda. Olha, Jô, quero te agradecer demais. Vem cá, Bianca. Vem cá, Ramon. Vem dar um beijo nela, vai. Dá um abraço nela. Tu tava me chamando de pequenininha. Né? Agora eu tô... Agora, meu amor, você carrega lá no colo, Ramon. Olha lá. Mata. Isso. Cuidado com cuidado. Que ela... Cuidado, hein? Abraça, já. Pronto. Olha, tomara que vocês não esqueçam nunca mais esse momento. Fiquem perto da Joelma aqui. Um beijo pra vocês. Adorei brincar com vocês, mas o mais bonito é ver o amor que vocês têm pela Joelma. E eu vou dizer um negócio pra vocês. Vocês escolheram muito bem alguém pra gostar, porque essa mulher merece todo o carinho e todo o amor. Eu já amava ela agora ainda mais. Que beleza. Gostou, Bi? Amei. Então, ó, um beijo sonho pra vocês. Sonho realizado. Joelma, só te agradecer do fundo do meu coração. Obrigada a você, meu amigo. Mais uma vez aqui, me acolhendo, sabe, me dando espaço no seu programa pra rever essas pessoas maravilhosas que me dá força, que me dá energia pra caminhar.